torcedor, tudo bem? Conto com a presença de vocês aqui no Allianz Parque no sábado às 5 da tarde na nossa estreia do Paulista. Um abraço, conto com a presença de todos. Rapaziada, que é o Gabriel. Aqui é o Cristaldo. Estamos convocando vocês aí pro jogo, pra estreia do Campeonato Paulista. E tamo junto aí nessa caminhada. Vamos em busca do título aí. O jogo vai ser aqui. Nossa casa. Valeu, abraço a todos. Ajuda nós.